Aonde que tá esse quadradão? Pra ver se tem alguma coisa. Só pra, tipo, é. limpar a consciência. Mas eu acho que não vai ter nada, não. eu já tô começando a tomar dano de hipotermia. Eu vou começar a cavar reto. Porque já já eu vou morrer. Mano, eu acho que não tem nada aqui. aí meus queridos, aqui quem fala é o João e sejam muito bem-vindos a mais um vídeo de Mundo L aqui pro canal. E eu tô junto com meu amigo Dengos. Oi, Dengos, tudo bem? Abre a porta. Abre a porta. Oi! Você tá fazendo perdido aqui, fi? Ah, eu tô perdido, eu tô aqui só, só brincando. E não nasceu mob agora de noite. É, não sei, é que demora um pouco, mas é, me diz uma coisa: cadê o Loki? Ah, ele, ele falou para mim que ia procurar um jeito de sair daqui. Aí, e aí, aí ele sai sozinho no monte de zumbi. Ah, é, eu... Ai, meu Deus do céu. Tá, faz total sentido. Mas, ó, Dengoso, é o seguinte, mano. A gente precisa ser rápido aqui hoje. Me siga, me siga, me siga, me siga, me siga. Sigo, seguindo, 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 me... seguindo, seguindo. É, me segue sem correr pra gente acabar não gastando, tipo, um pouco da fome. Mas é o seguinte, mano. Eu tava dando uma pensada. Lembra no último episódio quando eu falei que, tipo, aqui pode ter minérios de areia? Uhum. Então, a minha lógica hoje é a gente ir pra um lugar, escavar e procurar, tipo, pra ver se encontra algum minério, alguma coisa assim. Que, mano, a gente precisa de sei lá, tipo, de alguma coisa. Porque a gente precisa de uma luz, tá ficando complicado. Deixa eu matar. Deixa eu matar pra concluir a missão. Aí, boa. Eu só, tipo, perdi quase toda a minha vida, mas de boa. Ó, a gente tem que vir mais ou menos aqui nessa direção. Que é onde tem um negócio que parece que fez uma chuva de meteoro, sabe? Que tem um monte de lugar gasto no chão. Porque é o único lugar que. Pra mim parece ter alguma coisa. Porque é o seguinte: toda vez a gente anda, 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 procura e acaba encontrando essas construções perdidas. Só que eu tava dando umas andadas ali pelo lado e acabei descobrindo que não tem muita coisa. Então eu tô com medo da gente sempre ficar andando e acabar não chegando em lugar nenhum. Então essa foi a minha ideia: da gente começar a escavar e ver se encontra algum minério. Você acha que a gente tem sorte? Ahn. Uh... Tem carvão? Tem carvão. Né? Então, assim? então, aqui perto desses buracos, tipo, ficou dropando itens. Não sei se você sabia disso. Ah, tem Iron ali. Tem, tem tocha. Calma dois irons. E esses itens tão aqui? Tem lápis lazuli. Ah! É, lembra que direto a gente passava perto dos buracos Sim. de um. Ó, pra lá, como é maior, deve ter mais item. Tipo, eu não sei o porquê disso, mas tem. Não sei. Tipo, eu queria entender. Mas acontece, eu só. Eu só nunca vi dropar Iron igual dropou agora, mano. Eu dessa eu não sabia. Se continuar dropando Iron assim, compensa mais a gente ficar benzendo o negócio ali. A gente tá feito se isso acontecer, né, mano? Mais uma vez. É, eu, João. O quê? Estamos, che estamos chegando em um negócio desse. Isso aqui é enorme. Sim, sim, é nesse que a gente tá indo. Ai, meu Deus. Ah, mano, se a gente encontrar a Iron e fazer um full ferro, imagina só como é que a nossa vida vai ser muito mais fácil. Ó, oh, inclusive aqui pelo mapa, aqui tá aparecendo uma área quadrada, mano. Não sei se você tá vendo. Ah. Sim. Bem estranho. O que será que devia ser isso aqui? Tá que eu não sei. Oh, Olha, aqui eu não tô encontrando nada, não. Tem um não stick. Não tá muita coisa, não. Tem, tem, tem uns sticks dropados aqui. Tem um pouco de areia ali fazendo um desenho. Tem uns cactos aqui. Não sei, aqui não parece ter muita coisa, não. Mas é estranho ter um, um, um bloco, tipo, quadradão desse aqui, ó. Mas, ó, vamos fazer a ideia que eu tinha falado para você. Peraí, será que foram os aliens? Não sei, não dá para saber. Porque você sabe que, né, você sabe que quando você tá numa fazenda e você encontra um desenho na, na plantação, É alien. aliens. Sim, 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 ó. Mas já tá na hora da gente fazer o quê? Da gente começar a cavar. Mano, calma aí, o que que tem aqui? Mano, aqui, aqui tem um buracão lá pra baixo. Se liga. Uhum. Tem um buracão aqui pra baixo. Calma aí. Tem terra aqui. O problema, é, o problema é a gente ter que ficar, tipo, quebrando essa areia toda hora. olá lá, eu, ah, eu cumpri uma quest. Como assim, mano? Eu, eu não entendi também. O negócio como ah, ah, Eu concluí mesmo a quest? Não sei, tava tá falando que eu concluí, não concluí nada. Ô, Jão, toma uma tocha e quebra as areias. Ah, eu já sei o que você tá falando pra fazer. Tipo, colocar aqui, ó. Mas não deu muito certo, não. Não deu muito certo mesmo, não. Ai! Agora deu. É, minha tocha tá aí embaixo contigo. Obrigado. Ah, não, tem uma aqui. Ó, é só fazer assim, então. Tipo, eu venho aqui, quebro aqui e cai. É. Ó, sou homogêneo. Ah! Beleza. Não, você me ajudou com a tocha. É, viu, e tem areia pra Areia não, terra. Não, mas tipo, o, o, o que eu ainda não entendi. Mano, será que a gente não encontra um minério aqui? Deve encontrar. Mas essa terra aqui parece diamante, sabe? Como assim, diamante? O diamante que eu falo é mais, é mais fácil, mas oh, difícil, lá. né? Ó, aqui, se... aqui pra esse lado parece que não tem mais, tipo, terra. Hum, aqui tá. acaba a terra. Ah, então a gente deu sorte só. Mano, eu não sei, velho. Eu tô bem confuso com isso aqui. Mano, como... E você morreu ainda. Eu morri, eu tenho que... Eu tô com hipotermia, só que tá uma bem forte. Mano, Ai. eu tô pegando o máximo de terra que dá aqui, eu tô com 13. Será que essa terra é só pra fazer alguma coisa? Não sei, tipo, não tem nada, mano. Tipo, eu tô abrindo uma maior espação aqui e não tá aparecendo um minério. Mano, tá bem e bizarro agora? isso aqui. Não, agora a gente continua fazendo o que a gente tá fazendo. Deixa eu continuar pegando as terras aqui. Eu só não sei... Como que aqueles iron foi parar lá em cima. Aqueles iron foi... Ah, alguém jogou lá, mano. Porque, não, eu não sei. Aquele iron foi, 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 tipo, ganhar na loteria. Ó, agora, aqui fora, tem um monte de item. Tá aparecendo, tipo, um monte de coisa de item. Tá. Tá, tá tipo. Mano, eu só vou fazer o quê? Eu, eu, vou, eu vou cavar reto aqui pra baixo. Pra ver se a gente encontra, sei lá, o fim. Eita. Sandstone, Sandstone. Mano, que camada que eu tô? 27. Tô descendo. 24. 18. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. bedrock Mano, não tem Ué. nada aqui. E eu vou começar a sofrer um pouco de hipotermia já já. Eu tô sofrendo aqui, por isso que eu tô morrendo toda hora. Ó, se eu colocar aqui para mostrar a caverna. Opa, opa, opa. Paô, paô, paô. Como aí, parece que na nave tem um negócio subterrâneo. Qual nave? Não, tipo, eu tô olhando aqui pelo mapa, parece que tem alguma coisa embaixo da nave. Mas eu vou fazer o quê? Ó, como a minha hipotermia tá sumindo, já já eu vou começar a tomar dano, eu vou sair daqui. A gente já pegou algumas terras, tipo, já dá para fazer alguma coisa. Mas a ideia que eu tenho é de fazer o seguinte: tentar ver se eu encontro mais algum item ali em cima perdido, porque como eu falei, tem uns itens doplados. E com essa, tipo, com essa terra que a gente pegou, dá para começar a fazer uma plantação. E mano, tá lagando para um caramba aqui. Tá lagando muito. Deve ser alguma coisa que tá gerando ou esses itens que estão caindo no chão. É Va... porque é muito item, né? Sim, sim. Agora deu uma parada. Tô subindo, tô subindo, mano. Hipotermia, não me mate, calma aí. Falta muito, nossa, mano. É muito fundo isso aqui. No meu, o meu nem é que é fundo e hoje oh, oh, você se falou em alguma coisa embaixo da nave. Sabe que o no nosso spawn? Ah. Eu tô cavando porque vai que a gente encontrou alguma coisa. E você encontrou alguma coisa? Não. Ó, oh, agora sumiu os itens que eu falei que tava dropado. Eu só tô inconformado com essa área que tá reta aqui. Que tipo tem esse quadrado... Não dá para entender isso aqui. Eu queria muito entender o que, que são esse, tipo, esses riscos no chão. Eu vou dar uma cavadinha aqui aonde que tá esse quadradão. Pra ver se tem alguma coisa. Só pra, tipo. É, limpar a consciência. Mas eu acho que não vai ter nada, não. É, eu já tô começando a tomar dano de hipotermia. Eu vou começar a cavar reto. Porque já já eu vou morrer. Mano, eu acho que não tem nada aqui. Não tem nada? Vai, João! ai Tem pedra aqui! Pedra? Pedra! Pedra é importante, pedra é bom. Mas, tipo, é muita pedra. Não é pouca! Mano, como assim? A única coisa que a gente tem que fazer agora <laughs> é parar um pouco da hipotermia. Ah, mano, a, a hipotermia, querendo ou não, é chata. Então vamos fazer o seguinte, Nengoso. Né, vamos parar essa hipotermia e depois a gente volta para lá pra ver o que, que tem naquelas pedras e a gente também olha aqui pra ver o que tem embaixo da nave, fechou? Beleza Rodengoso, tá de noite e eu já tô começando a descer aqui Porque eu tô muito ansioso pra ver o que tem ali dentro, mano Eu espero que tenha minério Porque se só for pedra, mano, eu vou ficar muito chateado Ah, mano, eu acredito que, que vai ter minério Vai ter minério sim Ó, eu já tomei um daninho de queda aqui, mas não dá nada não Foi preciso Pelo bem, ó, mano, tô cavando pra baixo Deixa eu ver que camada a gente tá A gente tá mais ou menos na camada 21, 20, 19, 18 E, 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 e já... Virou. Uh, Cabo Stone. Uh, Cabo Stone não, Sandstone, de novo. Ah, mano. Não tem um minériozinho. Ah, tá brincando comigo, mano. Calma aí, calma aí, calma aí. Eu vou subir e eu vou ficar cavando aqui um pouco na Cabo Stone, pra ver se acontece alguma coisa. Ó, tem uma Cabo Stone que Eita, é uma dungeon isso aqui. Ah, ótimo, ganhamos, GG. Calma. Estamos feito. Feito por quê? Porque encontramos uma danja E, e por que isso seria bom? Porque talvez tenha algum recurso bom. Calma aí. Tem minério. Não, Tem minério? Delete um ore. O que é delete um ore? Não sei. Só sei que eu tô correndo aqui por dentro e tô vendo se eu encontro alguma coisa. Hum, eu, eu tenho que descer aí, né? Caramba, calma aí, eu vou tentar descer. Mano, o chão disso aqui é feito de osso. Caramba. Ai. O problema é que, tipo, eu sei que eu não posso ficar aqui porque eu não tenho armadura, mano. Jão? Mano, aqui tem madeira, aqui, tipo, tem um monte de coisa. Eu vou até fazer um waypoint aqui dentro. O waypoint é. É. Como é que é? Dungeon. Dungeon. Pronto. Que já, tipo, se acontecer alguma coisa, tem como. Tem carvão aqui. Carvão é ótimo. Caramba, o João, isso daqui é maravilhoso. Isso daqui parece um castelo de rico na moda. Como assim, um castelo de rico na moda? Porque isso aqui. Não, mano, isso aqui é lindo, essa dungeon. Não, a gente precisava encontrar mais coisa. Sim, mas essa dungeon é muito bonita. Sim, é bonita, mas tipo, sei lá, vê se encontra alguma coisa. Se você encontrar, você me chama. Beleza, deixa eu ver aqui. Oh, Caramba! Pra cá não tem nada. Eita! Já vi uma flecha voando aqui. Passou por minha flecha. Calma, pra cá. Ca... No teto tem carvão só. Mano, eu queria encontrar um iron, alguma coisa assim, mas tipo... Tem iron? Minério? Minério ore no chão. Você encontrou? Calma, que tem um clipper aqui, ele vai explodir. Explodiu, quebrou tudo. Ah, mano, eu vou morrer, Dengoso Calma, cadê você. Morri, morri, morri. Não, não, eu, eu setei um spawn lá. Lembra que eu falei eu vou setar um spawn? É, é eu fui ligeiro. Foi muito ligeiro, hein, Jão? Mas aqui, cadê você? Onde você tá? Já vem aqui. Tô, tô correndo aqui. Na verdade, eu vou morrer, porque tipo tem um monte de mob aqui. Não, mas só corre, só corre, que nem eu tô correndo. Aí você não morre. Eu tô correndo, tô correndo, mas dá fome. Ah, é verdade, né? Ai, caramba. Ah, eu tomo ai. um tapa dali, um tapa de lá, um tapa daqui, um tapa de dois dali, três daqui, quatro de lá, já vai tomando. Ah, mano, tem creeper ali onde eu acabei de spawnar. Caramba. Ai ai. Calma aí, tô passando. Curicença, Curicença. John Zito está passando aqui, Curicença. Ah, mano, não dá, é muito mob, Dengoso. Ah, mano. A gente precisava ficar forte para poder ir lá. Tipo, é tanto mob, mano, que eu não consigo fazer nada. Explodiu. Caramba. Boa! Eu tô dando um, um gibraldo aqui. Calma aí, deixa eu ver o que, que é esse minério escuro. Ah, é só argiladora. Então, aqui, às vezes, se você vir aqui dar uma olhada na dungeon, tem às vezes você pode olhar que tem alguns blocos de. de iron no chão. Bloco? Iron mesmo? Não, não é Iron Iron mesmo. É tipo, é o War, Iron War, sabe? Não, sim, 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 sim. Tipo, por um segundo eu pensei que tipo, seria aquele bloco que dá nove de Iron. Não, não. Aí também ia, ia ser demais, né, João? Não, ia Mas ser é da hora. É, ia ser maravilhoso, né? Nem me fale. Mano, eu tô tentando sair vivo daqui. Caramba. Ah, tem Não tá fácil, mano. Não tá... Eu, eu só morro! É, não fica bravo. É, você poderia vir aqui e matar os mobs, né? Eu tô matando os mobs agora. Mano, não dá, velho. Não dá. Caramba, tem muito mob. Calma aí. Tô tentando fazer um bem bolado. Ah, oi, Dengoso! Ah! Oi! Mano, não Você dá. Morreu. Não dá. Definitivamente não dá pra entrar ali. Mano, a dungeon é impossível. É muito impossível mesmo, mano. Eu vou tentar dar um teleport de novo. Vou, vou, vou quebrar a parede mesmo. Calma aí, pra cá tem mob. Mano, calma aí, calma aí, calma aí. Boa. Eu, eu vou quebrar a parede. Eu vou quebrar. Eu vou quebrar Quebrei Quebrei Pronto, pronto Quer ver que nós não dá um jeito nisso aqui Tô quebrando a parede Tô indo por dentro a parede mesmo Ah, você é, é inteligente, hein, João? Não, inteligente não Tô desesperado Ah Eu também sou Ó, tem um zumbi já querendo vir aqui pegar meu sanguinho. Já passei por ele, tem um monte de mob aqui que não dá nem pra gente ficar vivo. É, é. Quer que eu te mostre, quer que eu te mostre? Não, não tem como nem viver em Tipo, é muito mob. Eu não sei nem como você tá conseguindo ficar vivo. É porque eu tô correndo. Eu também tô correndo. Mas você não corre do jeito que eu corro. Ah, então tá bom. Caramba, cadê você? Ah, não dá, não dá, não dá. Eu desisto da dungeon. Até no lugar que eu tinha feito ali, tipo, já tá cercado de mob lá. Não dá, não dá. Tipo, é tanto mob, é tanto mob que a gente não consegue fazer nada, mano. É muita coisa. A gente precisa arrumar um jeito de se armar, porque não dá. A gente não tem armadura, a gente não tem nada. Os mobs chegam ali, comem nosso couro vivo. Aí o que que. A gente só chora, só reclama. E daí aparece que eu sou um, um noobzão que não sabe fazer nada, porque. Tá tudo. Ah, eu, eu não tô aguentando mais. Você é um noobzão que não sabe fazer nada. Obrigado, obrigado pela ajuda. Obrigado, viu? Obrigado. Tô De muito... nada. Tô muito feliz. Meu Deus. Ai, ai. Tudo bem, tudo bem, tudo bem. A gente tem paciência, mas eu acho que eu tenho uma ideia, mano. Eu tenho uma ideia, uma ideia que talvez vai salvar a gente. Só que isso eu vou utilizar no próximo vídeo. Então, mano, se você gostou, deixa o seu like se você não é inscrito. Clica no botão vermelho aí embaixo. Se inscreve, me segue em todas as redes sociais que ficam aí na descrição. E, e, e é isso, tá, gente? Deixa o like. Eu vou indo nessa. Beijo no coração de vocês. Eu posso. Até a próxima. Falou, tchau eu fui!